Queridos alpinistas da luz e queridas alpinistas da luz, vamos dar mais um ponto para a nossa evolução nesta montanha. A montanha do nosso ser, a qual nós precisamos cada vez estar mais altos, independentemente do lugar que nós estejamos na montanha. Estimular a nossa grandeza interior como filhos e filhas de Deus. Trabalhar a luz que nos foi dada e que muitas vezes nós, na maioria das vezes, aliás, nós desligamos o interruptor dessa luz. E agora nós estamos vivendo um momento cósmico muito, muito especial. Uma grande janela cósmica que estamos entrando e para que nós tenhamos a nossa plena capacidade. De aproveitar essas oportunidades e tudo o que vai acontecer. E a primeira oportunidade é estar no lugar certo, na hora certa. Esse é o primeiro ponto, essa sincronicidade, essa necessidade, nós estarmos na hora que a luz se acende e não na hora que a luz se apaga. É uma opção interior. Eu estou aqui ao lado da Amarilis, essa flor maravilhosa. Esta é uma flor. Que ela abre exatamente na abertura da primavera. E ela não tem dúvida, ela diz: Eu sou a possibilidade plena da primavera. Eu sou o início de tudo que vai florir. Eu sou o início da energia divina para florescer na terra aquilo que é propósito da vontade. E assim nós também. Nessa janela cósmica, nós somos a semente que tem que ter o cuidado necessário para que ela possa florir no momento certo, na hora certa, na possibilidade certa. E nós acabamos colocando vendas nos olhos, vendas nos ouvidos, os tapa-olhos, os tapa-ouvidos, e agora está abrindo-se a janela. Nós precisamos estar com os ouvidos atentos e com os olhos atentos. Claro, como elementos da nossa alma, as janelas da alma é que estarão disponíveis. Então, muita coisa de ruim pode acontecer, muita coisa de bom também pode acontecer. Onde nós vamos estar nisso depende de como nós estamos em nós, como nós estamos de fato alinhados com a luz divina por isso nós estamos subindo a montanha para ver mais, ouvir mais, sentir mais e aí usar todos os nossos sentidos muito além dos cinco sentidos que nós normalmente utilizamos. Quando eu falo ver é enxergar as dimensões, é ouvir é ouvir as dimensões, escutar as dimensões, escutar as possibilidades reais. E nessa janela cósmica que se abre, principalmente a partir deste mês de agosto passado mas assim, a qualquer tempo que você esteja vendo esse vídeo, você vai estar na janela de oportunidade. Então, é preciso que nós vençamos a hipnose coletiva que nos diz que nós não somos capazes de sermos os filhos da luz. Bom, então você nesta semana, eu sempre digo uma semana, porque nós teremos um vídeo na próxima semana. Então, pelo menos nessa semana, faça o treinamento da subida da montanha. A subida da montanha é parar para andar. Dar uma parada em si e dizer assim. Quantas vezes eu digo, não sou capaz? Quantas vezes eu digo, não adianta? Quantas vezes eu digo, não vai adiantar. Não vai mudar nada. É sempre assim. Essa janela que está sendo aberta. Pela luz, também está tentando ser fechada pelo outro lado, pelo lado negativo, pelo lado que não interessa que a humanidade evolua, que desabroche, que seja de fato a expressão da semente divina. Então é importante você não cair nessa, não ache que já sabe que não vai dar certo. É incrível como nós olhamos para nós e achamos que sabemos. Que é impossível, que sabemos que não vai dar certo, que sabemos que já tentaram, que você já tentou, zere tudo. Mas de quanto que você foi para um hotel nas montanhas e nunca abriu essa janela? Então você não sabe nada. Abra a janela com a boa vontade interna e saiba que a gente só fracassa no dia que admite o fracasso. A gente só não consegue quando acha que é impossível. É importante você estar. Totalmente numa, numa, num estado de cálice para receber e se preencher com a luz divina, para que a gente possa, nesta janela, de novo, atenção, é extremamente importante estar na hora certa, no lugar certo. Nós vamos precisar disso. Não alimente a catástrofe dentro de você, mas saiba que nós estamos escrevendo esse destino desta época agora. Então, nós podemos apagar aquilo que nós costumamos tomar de atitude, aceitar a hipnose coletiva que está sim sendo emitida. Como uma rádio mundial, ela está sendo internacional, planetária, uma rádio planetária, ela está todos os dias. O outro lado é muito trabalhador nesse sentido, está emitindo o quê? O apagar das luzes internas. Então, não permita, não permita. Toda vez que você fraquejar, coloque todos os seus dedos juntos, da mão direita na mão esquerda, e abra, assim, ó, abra os dedos assim, depois coloque aqui no centro da mão, coloque no centro da mão todos os dedos. Sinta, sinta pulsar, sinta, sinta se conectar com o fogo sagrado, com a luz. Nós estamos subindo a montanha para estar no outro patamar de consciência. Cada um dos vídeos que você vê e se conecta, você amplia sua frequência. E é para isso que nós estamos aqui. Nós precisamos subir juntos para que possamos fazer uma diferença nesses acontecimentos que estão vindo. Não tenha medo. Não, não pense que é catástrofe. Pense apenas que é equilíbrio, reequilíbrio. Porém, nós temos sim. O direito de alterar o nosso karma, de transmutá-lo, de buscar o melhor para nós. Então, boa subida. Juntos conseguiremos muito, muito, muito. Até a próxima subida da montanha.